galerinha do YouTube. E aí, galerinha do YouTube, vamos fazer hoje um duelo de Nerf. Cada um aqui com a sua Nerf. E eu vou contar até 50, vocês vão ter que se esconder. E aí, um vai ter que achar o outro e atirar. Quem acertar ganha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18...